pẹlẹ towó pẹlẹ tọmọ àìkú bàbá wà kojú ọyẹ mi kò tutù mojúgbà onílẹ àti ọjọ ni àti ọrùn mojúgbà yín o àwọn ègún mojúgbà yín o onílẹ mojúgbà yín o ègún ayé ṣẹgbà ọrùn mojúgbà yín o èṣù abọ́nibòde mojúgbà yín o ogún ọ̀hánéjì ọ̀ṣọ́ sọlóbóró ọ̀dẹ́gọ́lónì mojúgbà yín o rókòrò yòwàzà bórógìdì mojúgbà yín o òṣùwárí ọ̀bọ̀nù sàgà mojúgbà yín o ọ̀fọ́nraṣẹ́ bẹ́lẹ́bẹ́lẹ́ kòrò mojúgbà yín o nàná sálógbà kìtì kàtà àágò. Descendentes dos Nagôs no Brasil agruparam-se em torno de instituições que com o tempo se converteram em comunidades. As comunidades tradicionais, Egbé em língua iorubá, coesas pela prática religiosa, reelaboram a herança cultural dos africanos que ajudaram a fundar e a singularizar a sociedade brasileira. Acham-se instaladas num espaço físico conhecido como roça ou terreiro. Mais do que a origem étnica, hoje é a estrutura cultural específica que define os membros do Egbé como pertencentes a uma comunidade Nagô. Uma bandeira branca fincada na terra indica tanto no Brasil como na África Ocidental que ali é um lugar de axé. Para os Nagôs, poder e princípio de realização. Sendo Xangô o orixá patrono desta comunidade, o Ilê Xangô aparece com destaque. Neste templo são cultuados os orixás do Panteão do Fogo, simbolizados pela cor vermelha e principalmente pelo machado duplo, Oxê Xangô. A comunidade terreiro se organiza num espaço urbano e num espaço mato. O espaço urbano se constitui das moradias dos membros do Egbé, das construções de uso coletivo, das casas ou ilês dos orixás agrupados em panteões e do ilê Ibó, casa de adoração aos mortos, guardada por sacerdotes preparados para esses mistérios e separada do resto do terreiro por uma cerca vegetal. Exu é um dos orixás mais importantes da religião Nagô, princípio dinâmico, orixá da comunicação. Além de ter assentamento na entrada do terreiro, é zelado no ilê Exu. Kossi Ewê, Kossi Orixá. Sem folha não há orixá. Ossain, entidade imprescindível em todos os ritos do culto, é o patrono da vegetação, das ervas e das folhas, portanto, dos remédios e dos preparados rituais. Ogum está associado ao mistério das árvores. O Ilê Ogum está rodeado da planta Peregum. Conhecedor dos segredos da floresta, é o orixá inventor das armas de pedra e ferro, patrono dos guerreiros, princípio do desbravamento, da abertura dos caminhos, da vanguarda. Oxóssi, irmão de Ogum na linguagem do terreiro, é considerado um dos orixás reais, chamado Alaqueto, título do rei de Queto. É a origem das origens dos terreiros Queto na Bahia. Caçador por excelência, o arco e flecha de ferro destacam-se entre seus símbolos. O mandacaru caracteriza a entrada do Ilê Obalu Aiê, onde estão assentados Nanã e seus dois filhos míticos, Obalu Aiê e Oxumaré. Nanã, patrona das águas paradas e principalmente da lama, matéria-prima de tudo que nasce, detém o poder genitor feminino. Ela recebe em seu seio os mortos seus filhos, representados coletivamente por Obalu Aiê, senhor de todos os espíritos do mundo. Dela também nasce o Xumaré, simbolizado pelas serpentes e pelo arco-íris, união da terra e o além, da vida e da morte. A cúpula da comunidade é constituída pelos mais altos postos dos diversos grupos reunidos em cada ilê orixá. São olorixás, as sacerdotisas e os sacerdotes mais antigos por ordem de iniciação. Entre as construções de uso coletivo, destaca-se o Ilê Axé, onde são recolhidas as noviças ou iaôs, e onde se realizam todas as cerimônias de iniciação. É uma das construções que melhor preserva o modelo arquitetônico Nagô, atravessada por um longo corredor que liga os diversos compartimentos. No Ilê Inlá, barracão,
se realizam as obrigações públicas. Ali, os orixás, manifestados em suas sacerdotisas, aparecem paramentados com suas vestes, cores e emblemas específicos.